Salve Maria a todos, bem-vindos ao nosso canal. Um péssimo dia para quem gosta de partilhar fake news e demais teorias malucas. Papa confirmou que uniões gays não devem receber bênção alguma. Esta nota saiu após essa polêmica toda de pessoas inventando que o Papa apoiava o casamento gay, bênçãos para uniões homossexuais e etc. Essas pessoas que preferem dar mais ouvidos ao Globo, Record, esse jornalismo midiático e cheio de fake news, vão ter que aprender agora a procurar em fontes católicas os pronunciamentos do Papa e da Santa Sé. A Congregação para a Doutrina da Fé rejeitou a possibilidade da Igreja oferecer bênçãos a uniões de pessoas do mesmo sexo e declarou firmemente que não é lícito conceder uma bênção a relações ou mesmo a parcerias estáveis que implicam uma prática sexual fora do matrimônio, como é o caso da união das pessoas do mesmo sexo. Esta nota teve assinatura do Papa Francisco, uma palavra do Papa a todo o mundo católico. A nota também contém o seguinte trecho, abre aspas: "Além disso, já que as bênçãos sobre as pessoas possuem uma relação com os sacramentos, a bênção das uniões homossexuais não pode ser considerada lícita, enquanto constituiria, de certo modo, uma imitação ou uma referência de analogia à bênção nupcial, invocada sobre o homem e a mulher que se unem no sacramento do matrimônio, dado que não existe fundamento algum para assimilar ou estabelecer analogias, nem sequer remotas, entre uniões homossexuais e o desígnio de Deus sobre o matrimônio e a família", explica o responso. A declaração de ilicitude das bênçãos de uniões entre pessoas do mesmo sexo não é e não quer ser uma injusta discriminação, mas quer relembrar a verdade do rito litúrgico, de que quanto corresponde profundamente à essência dos sacramentos, assim como a Igreja entende", fecha aspas. E ademais, a nota diz que isto não é algo a desrespeito aos homossexuais, etc., mas sim respeito à tradição. A Igreja acolhe as pessoas, mas porém certas, digamos que práticas que muitos aí querem ter, não está certa. São todos convidados a se converterem e buscar uma vida santa, assim como Jesus pede. Agora nos basta restar se essas pessoas que te desinformaram, que partilharam que o Papa aceitaria essas bênçãos e uniões, vão informar a forma correta. Será que essas pessoas aí vão partilhar isso? Claro que não. Muitos se dizem católicos, mas da boca para fora não querem partilhar a verdade. A Igreja, por 2.000 anos, mais de 2.000 anos, nunca aprovou e nem aprovará estas uniões, que são totalmente erradas. São coisas que não batem com ser católico. O homem foi feito para a mulher e a mulher para o homem. Este é o sacramento do matrimônio que tem todas as bênçãos e graças da Igreja. As pessoas têm que entender que a vontade de Deus é que prevalece. Os preceitos de Deus são os que prevalecem. Não é homofobia dizer que o homem foi feito para a mulher e a mulher para o homem. É uma coisa certa, é divina, é de Deus. Isso não desqualifica ninguém. Muito pelo contrário, chama todos à conversão e a viver do modo certo. E entre o final da nota temos o seguinte, abre aspas: "A Igreja recorda que Deus mesmo não deixa de abençoar cada um de seus filhos peregrinos neste mundo, porque para ele somos mais importantes que todos os pecados que podemos cometer, mas não abençoa nem pode abençoar o pecado. Abençoa o ser humano pecador, para que reconheça que é parte de seu desígnio de amor e se deixe transformar por ele. De fato, ele aceita-nos como somos, mas nunca nos deixa como somos", assevera o responso. Por tais motivos, a Igreja não dispõe nem pode dispor do poder de abençoar milhões de pessoas do mesmo sexo no sentido acima indicado", fecha aspas.
e com isso as pessoas busquem a verdade, busquem partilhar a verdade e também se converter, buscar seguir da maneira certa o que Cristo pede. Deus abençoe a todos, Maria sempre.